Salve! Salve galera do canal do Rush Memeschi, beleza? São Rafael retornando ao canal e dessa vez para fazer um vídeo especial no qual a gente vai tentar aqui invocar o nosso novo lendário, o nosso querido Ovid, como vocês quiserem falar. Esse que é um herói suporte, eu achei muito interessante as magias, que ele é um anti-buff, né? Então ele fica protegendo, mas olha só, se vocês forem ver as magias que ele se propõe, ele fica removendo qualquer efeito de dano de ataque, ponto de habilidade, velocidade, ataque, roubo de vida das unidades, nas habilidades dele. Então ele é um personagem perfeito para qualquer time e formações de buffs, né? A gente não sabe da habilidade dele, né? Não deve ser muito alta, mas a questão que eu estou fazendo nesse vídeo é muitos falando aí o preço mais ou menos que gastam para conseguir invocar esse lendário que inicialmente só vai vir na fonte dos desejos, né? E tem alguns dias e normalmente vai vir. A gente já sabe que ao fazer tem que ser necessária duas compras para vir peças no nosso lendário. Então aqui eu coloquei 15k, quase 16k, para a gente ver se esse valor é o suficiente para conseguir invocar esse personagem lendário. Então eu queria mandar um abraço para o Dom Leon e um abraço para a Aliança Darkness. E vamos ver então, eu vejo muita gente discutindo no Facebook que realmente consegue fazer a invocação com 14k, alguns dizendo, mentindo, né, descaradamente, consegue com bem menos. Então vamos aqui ver se com esse valor na minha conta eu consigo fazer a invocação desse lendário. Galera, torce aí, vamos ver se a gente consegue fazer a compra dele. Então vamos lá, galera. Então, a primeira roletada, 400. Normalmente, como é de praxe, né, esse jogo aqui é mercenário pra caralho, vai vir nenhuma peça dele, né? Vamos tirar aqui o Neba novamente. Então, não vai vir nenhuma peça desse lendário, como normal. Agora a gente vai gastar mais 400. Aí, a partir de agora, vai vir, né? 5 peças, galera. Perfeito, muito bom. Vamos mais 400. Agora mais uma roletada que não vai vir nenhuma peça dele. E aí vem novamente. Então, no caso, é a casa a cada 800. A cada 800 diamantes vem peças do Ovid, né? Do Ovid, né? Vamos contar então, galera: 5, 5, 10. Então a gente já tem 10 aí. Muito bom. Ok, nenhuma. Então na 800 vai vir. Opa, vamos lá, galera. Vamos juntando, vamos juntando, vamos juntando. Então vamos continuar aqui nessa conta. Eu vou gastar todos os 15k na expectativa de comprar. Opa, mais 5, perfeito. O nosso cenário positivo aqui é conseguir manter essa média. Então vocês verem que a cada 400 diamantes vocês gastam, não vai vir peça do lendário. Só quando você vai à segunda compra, que é 800, vai vir. Opa, 4, beleza, beleza. Tá até vindo com. Dizem que a frequência de V5 não é muito alta. Então eu tô com um fator sorte aqui ao meu lado. 3, opa, começou a cair. Isso não é bom, galera. Que se manter assim, não vou conseguir invocar o nosso querido lendário. Bora lá. 4 de novo. Se manter a média de 4 e 5, eu acho que a probabilidade de a gente conseguir invocar é alta. Vamos lá, vamos torcer, galera. Vamos torcer. Quem não está inscrito no canal, dá aquela força, dá aquela inscrita, mas principalmente interage com a gente, deixa o comentário, a gente vai fazer um Barra da Luffy. Se a gente conseguir invocar já o lendário aqui na minha conta, eu já vou trazer vídeos explicando um pouco como funciona e se a durabilidade dele é boa mesmo, e se os efeitos dele de anular, os efeitos de buff do time inimigo, da formação inimiga, é satisfatória. Então vamos lá, galera, vamos gastando, gastando. Quando chegar então próximo de 2k, eu vou dar uma pausa e a gente faz uma conta quanto já tem nesse lendário de peças reunidas, né? Então vamos ver, galera, vocês vão ver que estão chegando na próxima idade de 10k gastos, né? Diamantes, né? Mais 4, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ih, tá chegando próximo, tá chegando próximo, tá chegando próximo. 3, não, assim você me quebra, assim você me mata.
Vamos lá, ouvir. A gente quer aqui você no canal. 5, aí sim, pessoal. Vamos manter essa pegada de 5, por favor, que aí você vai me ajudar. Vamos dar ok. Vamos ver aqui, galera, as peças que a gente já tem do vídeo. Aqui a gente tá chegando próximo do esgotamento dos meus diamantes. Vamos ver lá. Ele é um suporte. Vamos ver se 15k está sendo suficiente. Vocês vão ver que dificilmente vou conseguir invocar ele. Tem 66 peças. Vai ficar faltando talvez um pouco. Mas vamos então gastar o finalzinho. Então vocês já viram que 15k tem que ter um fator sorte. Talvez não seja suficiente. Vamos lá, galera. Vamos gastar os últimos e vamos ver se vai dar pra gente comprar o Ovid, né? Vamos lá, galera. Se a gente chegar o próximo, mais próximo possível, pra quem sabe já na próxima semana a gente consiga fazer a invocação desse lendário. Então aqui, galera, não vai ter, eu não tenho 800 diamantes. Dependendo, com o diamante que eu venha na arena, eu já consigo invocar ele hoje. Vamos ver se quantas peças ficou faltando, porque eu tenho o suficiente para mais uma compra. Então vamos ver aqui, vamos ver aqui. Então estou retornando. Eu fiz um pequeno corte. Então vocês viram que 15k não é possível pegar o lendário aqui na fonte. 16k existe o fator sorte. Então entre 16k e 17 vocês podem até conseguir pegar o lendário, mas também existe um fator sorte, porque vocês viram que varia o número de peças, né? O menor número de peças que eu peguei foi 3 e o máximo 5. Então talvez se vocês ficarem pegando 5, 5, 5, 5, vocês possam até conseguir pegar e invocar esse lendário com menos 17k. Mas sim, com 17k ou acima de 17k, aí sim é garantido vocês pegarem o lendário na fonte. Eu tava pensando em esperar o diamante e eu cometi um erro nesse vídeo falando que eu iria esperar para pegar semana que vem, mas eu esqueci que o ciclo aqui da fonte ele não é comum, não é como os outros modos, né? Então no caso, se eu chegasse e fosse esperar para completar, eu teria que esperar cerca de um mês para conseguir pegar novamente esse lendário, porque existe um espaçamento. Então os outros métodos de jogo, como vocês já viram aqui no canal, Roda da Sorte, etc., vocês têm que reservar por faixa de 17 a 18k para garantir tanto na Roda da Sorte quanto aqui na fonte de desejos, para vocês terem certeza que vão conseguir invocar. Então não vai aparecer semana que vem. Existe um ciclo de 5 dias para cada lendário, né? Eu tô aqui pegando na metade, assim, eu acho que é o terceiro dia ou o segundo, que tá aqui a fonte de desejo. Até eu esperar o Ovid retornar para a fonte, eu ia ter que esperar vir a Teresa, a Ariel, a Harley, o Robin, a Lilith, o Kinox, a Neza, o Edwin, e aí sim iria vir o Ovid novamente. Mas isso cada um 5 dias, então eu ia ter que esperar 40 dias até novamente vir o lendário na fonte. Então não é tão simples assim. Então vamos lá, galera, vamos completar aqui a nossa saga. Então vocês já viram que de 15k sem chance, entre 16 e 17k fator sorte. E agora eu fiz um pequeno abastecimento, lembrando, eu vou depois comentar para vocês. Então vamos só conseguir aqui invocar nossa belezinha. Eu acho que agora a gente consegue. Não quero que você me lembre novamente, querida, que eu já sei que eu estou gastando 400 diamantes, infelizmente, porque vocês são muito mercenários. Aqui a gente vai completar, né? Vamos fazer. Oh, que linda, que linda! E agora a última roletada, que é a roletada da invocação, que foi com mais 5, belezura. Agora a gente vai aqui na delícia de poder invocar o Ovid. E aí, galera, invocando o lendário, que como vem na fonte é caro para garai, mas existem formas de vocês conseguirem lendários no jogo de forma mais fácil. Como eu falei, é que esse lendário em especial, todo lendário que vem na fonte assim não é caro. A galera acha que VIP 8 só basta ter VIP 8 você já consegue lendários, né? Existe também investimento, esse jogo é muito caro mesmo, né?
não é um jogo que a gente acha que é justo o tempo, né? Vou botar aqui garantir Refresh My Magic Ovid, né? Vamos lá, galera, isso aí. E vou compartilhar também no chat da Aliança, né? Que é esse lendário que eu invoquei e valeu o investimento. Eu quero, antes de eu encerrar, vou botar aqui, muito lendário, muito importante. Eu vou upar ele, né, galera? Não vale a pena agora eu ficar... eu vou fazer um outro vídeo posterior mostrando ele, né? Agora ele tá cru, né? Tá level 1. Então não vale muito a pena. Não vale muito a pena eu gastar muito com isso, né? Agora. Agora só quero mostrar pra vocês aqui no pacote de diamante. Se você, quem tem, considerando que você não tem nada de diamante, ah, eu quero gastar aqui pra poder pegar o lendário, né? Só quero mostrar pra vocês aqui que com 329 na primeira compra você consegue pegar 13k de diamante. Na primeira compra, 329. Então vocês já viram que 15k não é garantido. Então aqui você consegue 13k. Então vocês verem que equivalente 13k na primeira compra na caixa de diamantes é equivalente a R$329. A gente reclama muito como o jogo para nós brasileiros é muito caro. Então você quer ter, ser top nesse jogo, sendo brasileiro, você tem que gastar muito dinheiro. Então realmente é uma compra que é complicada. É isso, galera, que eu queria falar pra vocês. Não deixe de acompanhar nosso canal. Agora sim, um salve pra geral. E não deixe de fazer os comentários. Vai vir mais vídeos lendário. Vai ter mais lendário essa semana pra vocês. Um grande abraço e agora sim. Fui!